Nesse início de 2014, queremos desejar aos nossos estudantes, técnico-administrativos de educação e docentes, e à comunidade em geral, o melhor início de um semestre letivo que essa universidade pode ter. Desejar que todos possam, durante esse período do ano de 2014, realizar todas as suas expectativas, trabalhar para o melhor crescimento, desenvolvimento e qualificação desta universidade, que é uma das melhores universidades do país e que, obviamente, conta com a participação de todos em cada um dos seus espaços, em cada um dos seus setores, em cada uma das suas salas e laboratórios, com o seu empenho e a sua dedicação à causa que é esta causa da Universidade Federal de Santa Maria, que é uma causa de todos nós. Nossa especial saudação, nosso caloroso abraço, sejam todos muito bem-vindos à Universidade Federal de Santa Maria em 2014 e que possamos continuar fazendo desta universidade a melhor universidade, uma das melhores universidades do país.